Konnichiwa, Prit desu. Logo desu. Yoroshiku onegai shimasu. No vídeo de hoje nós vamos mostrar 5 coisinhas que nós passamos a carregar dentro da mochila, dentro da bolsa, depois que nós nos mudamos aqui para o Japão, mas que nós não carregávamos quando a gente morava no Brasil. Então vamos começar. Tem aqui a minha bolsa. A primeira coisa que eu troquei aqui no Japão e passei a carregar na minha bolsa é esta carteira enorme. Como a gente é um casalzinho, comprei uma igual. Invejoso. No Brasil, eu usava aquelas carteiras que dobram e ficam pequenininhas. Dois motivos que fizeram eu trocar para esta carteira grande. Um, não é costume aqui no Japão dobrar as notas. Não que isso seja proibido, mas não é costume. Dois, a nota do Japão é bem maior do que a do Brasil. Daí não cabia na minha pequena carteira. Aí troquei para essa daqui, que cabe tudo. Essa daqui é a nota de 10 mil ienes. É a maior nota em valor e em tamanho aqui do Japão. Se você não conhece as notas aqui do Japão, clique na letrinha aí. A gente já fez um vídeo só sobre isso. A gente compara também as notas japonesas com as notas do Brasil. Mas se você tá querendo saber a medida exata dessa nota, é só você ver agora aí na tela. As medidas estão aparecendo para vocês! Se você tá vindo só para fazer um turismo, para ficar pouco tempo, ou costuma também viajar para outros países, você pode usar aquela carteira que é internacional. Tem espaço para você colocar o seu passaporte, cartões e provavelmente vai caber o dinheiro ali também. Não é bem uma carteira, é tipo uma bolsinha, mais ou menos como essa imagem que vocês estão vendo agora. Item número 2. Para mim, esse daqui é o item essencial que você precisa ter aqui no Japão. É uma moedeira. Um dos motivos, e como vocês sabem, já fizemos vários vídeos sobre as máquinas automáticas de vendas, você pode comprar bebidas e um monte de coisa nelas. É melhor você comprar com moedas do que você colocar notas todas as vezes e receber um monte de moeda de troco. Outra coisa também é que sempre que você fizer uma compra aqui no Japão, você vai receber o troco certinho, iene por iene, e o pagamento também será certinho, iene por iene. Essa daqui é a moeda de menor valor do Japão, 1 iene. Provavelmente, se a compra precisar de 1 iene, você não tiver ele, você não vai conseguir fazer essa compra. E na hora de receber o troco, tenha certeza que você vai receber o valor total, nem que seja apenas 1 iene. Se vocês conseguirem uma moedeira como essa com 3 espaços, é ainda melhor. Nessa parte de baixo eu coloco moedas de 50 e de 10 ienes, aqui no meio eu coloco de 1 e 5 ienes, e aqui em cima eu coloco de 100 e 500 ienes. Terceiro item! Lenços de papel. No Brasil, nós estamos acostumados a ver guardanapos em todos os estabelecimentos de comida. Restaurante, padaria, lanchonete. Mas no Japão não é bem assim. Muitos deles não têm guardanapo. Às vezes é só uma toalhinha molhada. Às vezes, assim, você tá no shopping, aí você tá na praça de alimentação. Você compra sua comida, vai pra mesa. E na mesa não tem guardanapo. Daí você pode usar o seu lencinho de papel. Esse pacotinho aqui é pra ser levado na bolsa. Daí abre aqui assim, ó. E tira um lencinho de papel. Isso daqui no Japão é chamado de tissue. Não é tissue, é tissue. É igual chá em inglês. É ti, não é ti, é ti. Usar tissue aqui no Japão ficou tão comum, é tão parte da nossa rotina, que esse daqui fica na sala. E esses pequenininhos que ficam nesses pacotinhos que a Prit acabou de mostrar, a gente recebe bastante porque é tipo propaganda, então eles estão sempre dentro da nossa bolsa. E aqui no Japão, isso aqui vende em todo lugar, na lojinha de conveniência, na lojinha de Rakuen, você consegue comprar o seu t-shirt. O quarto item é uma toalhinha para secar as mãos. A minha eu levo no bolso, às vezes. O uso dessas toalhinhas para secar as mãos é muito comum aqui no Japão. E isso se deve ao fato de que dificilmente você vai encontrar papel para secar a mão nos banheiros. Geralmente são aquelas maquininhas que ficam soltando ar, que não seca nada. E às vezes nem isso. Então tenha a sua toalhinha. Se você vier aqui pro Japão, você vai perceber que todo mundo tem uma. E se você tiver dificuldade para comprar, não fica preocupado. Em qualquer lojinha de Ryakuen tem. E o quinto item é uma bateria extra para o seu smartphone ou para qualquer outra coisa que precise de uma bateria extra. O Japão também é um país bem conhecido pelos fenômenos naturais. Vocês sabem bem, terremotos, tsunamis, tufões, vulcões, nevascas. Então ter uma bateria extra como essa dentro da sua mochila, dentro da sua bolsa, é uma recomendação até do próprio governo japonês. Não precisa ser uma grande assim, mas tenha uma. Independente do que aconteça, você vai conseguir pedir ajuda, ou se tudo ficar parado e você tem que avisar a família que está tudo bem com você, os seus amigos, você vai conseguir ter a sua bateria extra e aí você... Zap zap, line, um monte de coisa. Facebook, pode falar pra todo mundo. Esses são 5 itens que passaram a estar com a gente depois que nós nos mudamos aqui para o Japão e que nós
sugerimos para você que também está vindo para cá. É claro que existem muitas outras coisas, mas e você que já veio aqui pro Japão? Teve algo que você também teve que adicionar na sua bolsa? Se você gostou deste vídeo, clique em gostei, adicione este vídeo aos seus favoritos e compartilhe com seus amigos. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, nós temos vídeos toda terça, quarta, sexta e aos domingos também com Será que isso funciona? Então inscreva-se e não perca mais nenhum dos nossos vídeos. Mata, né? Bye-bye! Dentro da mochila, dentro da bolsa. Passamos a carregar dentro da mochila. Dentro. As notas brasileiras. As notas do Brasil. Opa. Saiu duas. Tô rica! Eu sou rica! Vai, pode falar. Como vocês sabem, a gente já fez vídeo... Todos os estabelecimentos, tipo restaurante, dentro de casa, não é estabelecimento. É por isso que eu gosto do Yakuin. Quem faz compra no Yakuin? Yakuin. Se você não quer.